Tudo bem, papá? Ai, faz-me as gravações brutais. Papá, olha aí para dar a volta. Cuidado aí, cuidado. Estão aqui umas filmagens boedas radicais, ao Vitor mesmo. Estás a ligá-las? É desligar. É desligar. Não, não, não. Ele não subia sem a capa na frente. Então não é verdade. Esta última que tu subiste, eu fui sempre assim a acompanhar os vídeos. Altamente. Eu fiz uma vez na primeira. Sabes que isso depois, se parece que, vai, que a câmera vai toda assim, mas ela se complica, ela faz assim. Vou fazer aqui isto uma espécie de uma panorâmica.